Galera, a gente precisa conversar, sério, velho, porque a gente nessa guerra, a gente tem que dar o nosso melhor, cara. Eles não podem chegar perto da nossa base. Moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um episódio aqui da nossa série de Minecraft, o filme. Bom, galera, hoje eu tô aqui com dois parceiros meus. Um é o Pig. Peitão, ele é o o Pacu, né, do Pelados. Tira a armadura aí, deixa eu ver a sua tanga. Deixa eu ver a sua... Oh! Cara, você parece o Tarzan. Eu acho que você pegou a skin de Tarzan, sério. Eu não peguei nada. Me deram essa skin, eu vesti ela. E eu tô aqui com ele, o Luiz. Não. O filho da mãe... Não. Meu Deus. Boa. Nossa. Velho. O Luiz é espião. Você não tá... O Luiz é espião. Bom, galera, eu tenho dois avisinhos rápidos pra vocês aqui, tá? O primeiro é que hoje teremos mais dois vídeos além desse. Um ao meio de... Brincadeira. Ué, um é às 2 horas da tarde, que provavelmente é Minecraft Pelados. E o outro é às 6 horas da tarde, The Walking Craft, cara. Então assiste lá, beleza? São vídeos tops demais. E é isso. O segundo aviso é que o meu livro está aí na descrição. É o segundo link. Ele tá na pré-venda, porém ele já está nas livrarias do Brasil, ok? Tá em São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, Belo Horizonte, tá, cara, tá em muitos lugares. Então fiquem ligados. E o último aviso é que sábado, na verdade dia 7, eu vou estar lá em Curitiba, no Shopping Curitiba, na Livraria Cultura, ok? Na Livraria Cultura, de lá... Curitiba. Exatamente, Curitiba, falando com o pessoal que tá lá com o livro e tal, de então... De Curitiba. Cara, vai lá, sério, vai lá, vamos lotar aquele shopping, beleza? De Curitiba. De Curitiba. Bom, ok, bom, vamos lá. Por que que eu chamei os dois? Nem vou favelar naquele shopping. Você vai lá, Fig, vamos lá. Que dúvida que eu vou lá favelar. Bom, galera, vocês puderam ver aqui que eu já comecei a produzir, né, a nossa... Velho, vocês estão explodindo o quê? Só é o Luiz, velho. Só não, pra eu saber, assim. Não. Espião aqui, ó. Caraca, velho. Vocês puderam perceber que eu comecei a produção de Bedrock, beleza? Bedrock 1, na verdade. E eu chamei o Luiz e o Pig pra gente conversar. A gente pra tem fazer que... a Bedrock 2. A gente tem que fazer... Gente, nossa, Bedrock 1 e Bedrock 2. Essa foi a piada? É, sai do meu vídeo, por favor. Aqui, aí. Galera, a gente precisa conversar, sério, velho. Porque a gente nessa guerra, a gente tem que dar o nosso melhor, cara. Eles não podem chegar perto da nossa base. Vão me dar pros caras, velho? Como assim? Cara, a gente precisa, tipo, sei lá, velho. Eu não sei como a gente vai fazer isso. Vocês têm alguma ideia? Primeiro parando com essas piadas ruins, velho. Essa é a reunião? Senta aí, Pig. Essa é a reunião. Cadê a mesa? Bom, ainda tem o livrinho em cima. Cadê a mesa, Luiz? Aí é a mesa, ó. Ah, essa é a mesa. Beleza. Bom, cara, a gente precisa dar um jeito. Alguém tem alguma ideia? Não. Tá. Não. Caraca, vocês estão péssimos. Ainda não bolei. Ah, então fala uma aí, então, esperto. A minha ideia? Minha ideia é lotar a nossa base de personal chest. E também lotar a nossa base de líquidos. Tanto aquele líquido lá fora, que é o Ender líquido, né? E tem um líquido que o Pig mostrou pra mim. Você tem ele aí, Pig? Não, aqui não. Tem que pegar outro. Mas vai falando. Tem bom, outros também. Beleza. Que dão debuffs, né? Sim. Tem um líquido, galera, que ele dá náusea, ele dá, tipo, wither, ele deixa você ferrado. Ok, então a gente tá pensando ainda, na verdade eu tô pensando nessas coisas. A galera tem que ter alguma outra ideia, tipo o Ítalo, o Luiz, o Pig. Provavelmente eles vão criar outras coisas, né? Mas eu acho que o... Aí ó, essa daqui. Essa é tensa, hein, velho.
Esse líquido aqui, tem esse e o marronzinho. O marronzinho também é... O marronzinho é OP. Caraca, OP. Velho. Ele acaba com a tua fome na hora, tá ligado? Bom, de qualquer forma, por enquanto, a gente precisa produzir muita pedra. Muita pedra. Por Sim. quê? Vocês podem ver aqui no meu baú, esses dois baús de diamante estão lotados de pedra. E esse baú aqui, eu já coloquei algumas double compressed ou sei lá, né, pra fazer a bedrock. Só que o Pig, ele me mostrou um jeito, um método, uma máquina que dá pra fazer cobblestone mais fácil, né, Pig? Bem fácil. Então, tipo, antes eu tava usando o... Como que era o nome? O... Quarry, Igneous Extruder. É, o Igneous Extruder. Mas daí eu tô mexendo com um mod diferente de eu vi. Posso fazer aqui? Sim, pode fazer aqui. Eu só vou precisar de... Ó, tem até um buraco aqui. Qual é o nome da máquina? É... Um Transfer Node. Transfer Node. Ó, galera, é esse Transfer Node Itens, né? Esse daqui. Isso, Transfer Node. E também eu preciso de um upgrade, que é o Word Interaction, que é esse aqui, ó. Vou jogar pra você aqui. Que eu tinha os dois. Eu fiz um pra mim também. Não é tão difícil de fazer ele, né? Não, é bem fácil. Bem complicado. Tipo, por isso que é da hora. Fazer. Sim, bem fácil de fazer ele. Você tem ele aí? É, o quê? O Transfer Node? Eu acabei de jogar um pra você. Já tô me sentindo, né? Caraca, não está comigo, é sério. Ô, mano. Eu juro. Vê aí, é um track bem pequenininho e preto. Não tá, juro por tudo. Meu Transfer Node, ele chutou meu Transfer. Não tá com você, não, disse. Velho? Eu vou ver se eu tenho outro, porque quando você faz... Você disse... Transfer? Caraca. Ah, tá com você, né, o filho da mãe? Ah, o Luiz é um cheater, fica roubando as coisas. Comigo? Vai Caraca, Luiz Transfer. Tá lagado, Luiz tá lagado. Eu tô lagadaço. Luiz, tá tudo bem, fera? Ei! Luiz! Nossa, olha a voz da fera! Fala alguma coisa aí! Quem é nessa zoeira aí? Esquece. Bom, deixa eu ver, cadê? Aqui o Transfer Node. Beleza. Pig? Ai. Tá aqui. Tô indo aí, eu vou fazer. Deslagou, Luiz? Não, sei. Deslagou? Lagou aí. Ai, para! Beleza. Eu tô com dois Transfer Node, um era do Pig. Bom, enfim, toma aqui, Pig. Mano! O quê? Mano! O quê? Ô, caramba! Você não precisa te dar o meu Transfer Node pra isso, né? Ué, velho! Já joga o meu de volta. Ué. Tô, quebra o obsidian aí pra mim, por favor. Preciso de um... De lava. Beleza, aqui... Maravilha. Beleza, tá quebrado. O que você vai precisar aqui, Pig? É, de um balde de lava. Vou pegar aqui. Beleza. Beleza, o que mais que a gente precisa além de lava? De mim. Só. E o Transfer Node. Só vai precisar disso? Sim. E cria pedra em quanto tempo? É bem rápido, velho. Bem rápido. Daí dá pra colocar uns upgrades de velocidade pra ele ficar mais rápido. Porque, tipo, é como se fosse aquele que a gente usava no Skyblock, né? Caraca, eu acho que não é o Luiz que tá lagado, é o server, olha isso. Já toma esse daí, né? Ô, mano, vocês estão grifando aqui minha obra de arte, né? Foi eu, porque a minha picareta é muito rápida e ela... Ah, tinha que ser o Pedro, né? Aqui, boa. Beleza. Pronto. Caraca, você não tá fazendo um gerador de... Ah, tá, ok. Pronto. Esqueci que tinha outra... Só isso? É, não, precisa dos cabinhos também. Só que o que acontece? Como a gente vai fazer octo, não sei o que lá, blá, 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 a gente vai precisar de muita craft table da automática. Você me deu o upgrade de Transfer Node? Te dei. Aqui, ó, toma aí, pega aí. Beleza. Ok, você vai precisar de quem, então? Deixa eu ver. Eu vou precisar de pipe. Vocês têm pipe? Pipe? Não, não esse é pipe. Esse não. Eu preciso daquele... De funil. Hooper? É, Hooper. Hooper eu tenho aqui, calma aí. Na verdade não tem, mas é bem fácil de fazer.
Aqui. Calma aí. Tô acabando. Mano, vocês não estão mendigando o Rupert. Eu tenho 6 aqui, né? Não, eu fiz. Já joguei. Já fiz. Já joguei, né? Filha da mãe. Caraca, o Pig, ele tá fazendo, tipo, a pirâmide de Craft 7. Ô, isso aqui dá de fazer até o segundo andar da casa com essas pirâmides aqui. É, eu tô fazendo uma escada estilosa, velho. Eu ainda não tô entendendo que tipo de máquina é essa, cara, sério. Ela simplesmente vai, sei lá, pegar... Vai quebrar embaixo. Ela é uma mola? Hã? Ela empurra a pedra, sei lá? Na verdade, eu não entendi a lógica dele, mas é basicamente isso. Tipo, ele vai minerar. É que como dá o upgrade nele, ele vai... Deixa eu colocar aqui, vamos ver se vai funcionar. Ó lá, ele começou a minerar, tá vendo? Tô vendo. Quando é que ele vai passar pra cima? Passou? Ele já tá lá em cima. Caraca, gente, podia fazer, tipo, milhões dessa, entendeu? E daí, ó, ele tá fazendo o Crompress, daí o Crompress vai fazer o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, até virar aquele Octo, que cozinhando vira a Bedrock. Então, se a gente fizer vários desse aqui e ligar nessa Auto Craft Table, a gente faz muito rápido. Dá pra colocar o do Luiz aqui também. Ô, Luiz. Coloca o seu, Luiz. Aqui, ó. Coloca o teu aqui do lado dessa pedra aqui, ó. Coloca o meu lado da pedrinha. Caraca, mas é assim, coisa de tão rápido que nem some a pedra. É? Agora coloca o cabinho. Ela é cabinho, não. Ela é tão rápida, ela é tão rápida que nem some a pedra. Não some. Porque ele tá craftando de novo, né? Caraca, velho. Mas... rápido mesmo. Eu vou precisar de um outro upgrade, deixa eu lá pegar no meu baú. É muito rápida, velho. Sim, nossa, isso daí é muito OP, velho. Imagine fazer vários desse e colocar. Só que tipo... não está indo pro outro. É porque eu não coloquei ainda o crafting na outra. Tem que fazer. Pro terceiro, quarto, essas coisas? É, eu não fiz ainda. Eu tô botando. Beleza. Você tá colocando no terceiro, Luiz. Eu tô primeiro arrumando os rolezinhos. Tá. Por exemplo, tá sinal de redstone. Bom, galera, basicamente, deixa eu explicar pra vocês como que funciona. Essas duas máquinas aqui, elas, na verdade, essa máquina, colocar duas vezes, vai produzir pedra pra caramba. E por que que a gente tá fazendo essa pedra? Porque eu não sei se vocês lembram, mas o craft da Bedrock é assim, ó. Então, a gente vai precisar de pedra pra caramba. Olha só, pra fazer a Bedrock, a gente vai precisar de triple compressed cobblestone. Ou seja, 729 cobblestones. Então é muita coisa. Então a gente tá fazendo desse jeito, entendeu? Que é o mais rápido. Também tem a Quarry, né, Piggy? A Quarry também faz. Dá pra fazer. Mas tem. O Luiz que mexe com a Quarry. Eu acho que na Quarry a gente poderia utilizar como? Colocar em volta da base pra gente afundar, entendeu? O terreno embaixo dela. Aqui, tipo, fazer buracos. Buracos gigantes. Buracos gigantes e ainda aproveitar as pedras, entendeu? Eu acho que isso aí ia ser importante. Exato. Bom, deixa eu ver aqui. Fez o terceiro já. Aí, beleza. O quarto. O quarto não, né, Luiz? Agora tem que esperar primeiro ficar os três prontos, né? É que demora, sim, né? Tipo... Sim, demora bastante até. Porque, na verdade, são 729 cobblestones. Mas é muito fácil fazer esse sistema. É, eu vi. Fazer vários, tá ligado? Sim, ó, eu acho que a gente podia, tipo, fazer, sei lá, 50 negócios desses. Porque eu tô vendo aqui, pra construir ele, é muito simples. Sim, esse transfer node é muito fácil. O upgrade que é um pouquinho mais chato, mas... E eu acho que é mais simples ainda a gente fazer com a Ender Pearl, porque dá pra fazer 4 dele. Tá ligado? Sim, exatamente. Mas eu fiz com Enderpeel. Só que daí sobraram, né? Porque eu tava fazendo uma outra máquina. Entendi. Esse que o Luiz tava, é você que tinha dado pra ele? Sei lá, colocar mais o transfer upgrade? Hã? Não dá de colocar mais esse speed upgrade dentro dele? Dá, acho que... Mas eu não sei se influencia muito. Ah, saquei. De colocar, eu tenho alguns aqui, porque não é... Essa máquina aqui, ó, vocês estão vendo, tipo, aqui em cima, 3, 5, 7, aí some, 3, 5, 7, some, entendeu? Ela vai, essa, quando chega a 7, ela some? Acho que sim, ué, tá pulando um prano. Sei lá. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, a outra é quando chega a 15, que estranho, né, cara? Bom, o que importa é que tá funcionando. Vai fazer muita cobblestone pra gente, galera. E aí a gente vai utilizar essa cobblestone pra fazer a Bedrock, né? Sim. Eu acho que eu vou... Cheguei.
Eu vou fazer o seguinte. Eu tenho nesse baú aqui já bastante dessas pedras. Acho que eu não tenho o suficiente, né? Mas acho que dá pro gasto. Deixa eu ver aqui. Que... são quantas? Um, dois, são nove, né? Caraca, não tem. É muita coisa, velho. Não, pra fazer a última, são 40, eu acho que 46 milhões de pedras. Sim, cara, é muita coisa. Calma aí. Mas fazendo um sistema grande desse daí, dá pra fazer tipo uma parada bem OP. Sim, eu também acho. Deixa eu ver aqui. Calma aí. Beleza. Olha, eu fiz um aqui, eu fiz um quádruple aqui. Uhum. Compressed. E pra fazer o outro, precisa de quantos? Pro sexto, 531 mil. É 9 de cada tipo. Tipo, pra fazer o quinto, são 9 do quadro. Do 4, quer dizer, do 4. Mas isso eu tenho é aqui, pera aí. É confuso. É muito confuso, velho, porque é muita coisa, cara. Nossa senhora, gente. Como eles tinham tanta bedrock? Eu também não sei, mas ok. Tá, mas eu peguei lá, o Luiz já colocou alguns dos craft aqui. Gente, e se a gente voltar lá na base deles e pegar as bedrock? Deve ter sobrado alguma. Ah, eu não sei. Não sei se sobrou alguma, e se sobrou, eu acho que eles já devem ter pego já com o tempo. Será, velho? Não sei. Eu só sei que uma septuple, precisa de 4.782.000. E pra fazer a Bedrock, um precisa de quantas dessa? Dá 8. Nossa. Meu Deus do céu, velho. A gente vai ter que fazer uma sala só com isso. Eu também acho, velho. Só com isso. Daí o que a gente podia fazer? Tipo, fazer uma máquina só com isso aqui, só com essas máquinas, e daí ela levar pra uma Ender Tank. É, uma Ender Tank, pra uma daquelas Ender Chest. E daí mandar pra essas craft table. E daí essas craft table vão fazer o resto do trabalho. É, pode ser. Porque ela é quase que instantânea, né? Caiu ali, ela já faz. Então acho que vai ter que ser isso mesmo. A gente parou no septuple. Septuple. Mas não precisa. Vocês sabem que não precisa de septuple, né? Não, eu sei que dá pra fazer com a triple e com a... com a quádruple. Isso. Dá pra fazer, tipo, com a triple e com a quádruple. Daí precisa do gerador de diamante, que é o que eu tenho. Só que também não gera muito. Não sei. Eu acho que dá pra gente também tentar nesse jeito, entendeu? Dos dois jeitos, tá ali. Dos dois jeitos. Bom, eu vou demonstrar pra galera aqui como que faria com essa... com essas quádruple aqui. Pra fazer a quádruple precisa de 4, galera. Olha só. 4 e a triple precisa de 4 também. Então eu vou mostrar pra vocês aqui a double... aí a double a gente faz a triple. Beleza. E aí a gente faz um dessa bedrock, entendeu? Só que precisa de block of diamond. Vocês têm diamante aí, cara? Eu tenho lá em casa, deixa eu pegar. Acho que eu... não, acho mas que... o problema é que esse daí faz, não faz uma bedrock. Não, ele faz um estilo. Um ingot. Um ingot, né? E aí precisa de mais várias vezes. Resumindo, galera, é muita coisa. Muita coisa mesmo. Então a gente vai ter que economizar muita cobblestone. E é isso. Deixa eu mostrar aqui. Já fiz, Pig, relaxa. Ah, mas eu vou te dar uns aqui, se você deixa guardado. Eu tenho bastante. Aqui. Nossa senhora, velho. Boiado. É muita coisa, vocês não têm ideia, velho. Não, e vocês não fazem ideia de quanta coisa dá pra fazer com esse minério, velho. Dá pra fazer um portal muito louco. Hã? Mas eu mostro pra vocês depois, aham. Uhum. Vamos pra balada? Portal? Uhum. Como assim? Dá pra fazer um portal pro inferno. Pro inferno. Não, eu ia falar pro fim, mas pro inferno. Pro fim e pra um outro lá que eu não fui ainda. Mas depois com eu quê? Com o quê? Com o quê? Com Bedrock. Sério? Uhum. Caraca, eu não sabia disso não, velho. Sim, dá pra fazer uns portais bem loucos. Portal com a Bedrock? É. Caraca, beleza. Ó, aqui, galera, fiz triplo. Beleza. Agora eu vou mostrar pra vocês como que funciona aqui com o quádruple. Aí o triplo. E aqui, por último, o Block of Diamond. E aí eu faço um Bedrock ingot.
E a gente precisa de 9 desses. Então vocês sentiram, vocês sentiram. E só a gente segurando esse Bedrockion, a gente já fica com o Slowness 4. Cara, é complicado, hein? É bem complicado. Olha já só. Já sente aquela formigada no bumbum, né? Né? Bom, galera, mas enfim, a gente começou a produzir muito rápido as cobblestones. A gente vai precisar de um lugar só pra isso, ok? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. A gente vai começar a focar forte na defesa da nossa base, beleza? E é nóis. Os dois vídeos de hoje, assistam, das 2 horas e das 6 horas. O canal dos dois está aí na descrição, beleza? E é isso. Valeu, falou e eu espero vocês lá em Curitiba, hein? Tchau!